é Lídia e hoje é o meu primeiro dia em uma escola. Sim, isso mesmo que você escutou. Isso seria normal se eu tivesse 5 anos de idade, mas eu tenho 16. Eu nunca estudei em uma escola até esse momento. Eu sempre estudei em casa. Meus pais viajavam muito em aventuras na Amazônia, África e muitos outros países, fazendo pesquisas para os seus trabalhos na área de biologia. Então agora vocês entendem o porquê de ser o meu primeiro dia de aula. Olá, eu sou nova aqui e... Fala de novo comigo que eu quebro a sua cara. Entendi, eu acho a minha sala sozinha. Bom dia a todos. Hoje temos uma nova aluna. Se apresente, Lídia. Olá, sou a Lídia. Tenho 16 anos e vim da África. Espero aprender muito com todos vocês. Meu primeiro dia de aula foi um fracasso. Parecia que eu não pertencia àquele mundo. Como foi seu primeiro dia de aula, princesa? Você é a menina nova? Sou sim. E esse é o Dani. E ele é quase gay demais da conta. Menina, seu cabelo é um arraso. Adorei. Então, qual é o seu nome? Meu nome é Lídia. O meu é Mika. Você sabe onde fica a aula de química? Sei sim. Eu te levo até lá. Isso não é errado? Estamos atrás da escola matando aula, vamos nos encrencar. Calma, sou sua amiga e eu nunca faria algo pra te encrencar. Olha lá, as bonecas vivas. Quem são elas? São as garotas mais famosas da escola. Essa ali é a Matsuri, uma das garotas mais burras da escola. Ela perdeu um concurso de soletrar, pois não sabia soletrar palavra ovo. Aquela ali é a Killorn. Seus pais são muito ricos. Ela é muito fofoqueira e sabe de tudo o que acontece por aqui. E a terceira e a mais cruel de todas, Julie. Ela é um mal em figura de gente. Ela é a abelha rainha. E as outras são as suas abelhas operárias. Ela é muito popular. Ela já até ganhou o Miss Colegial. Todas as garotas querem ser que nem ela. E os garotos a desejam. Fiquei sabendo que o cabelo dela está no seguro de 10 mil dólares. Ela é tão linda e tem o corpo perfeito. Um dia ela me deu um soco no rosto. Isso foi irado. Que bom que vocês estão me informando tudo isso. Isso vai me ajudar a me adaptar na escola. Claro, eu já disse. Somos amigas. Mas uma coisa importante. O refeitório é dividido em panelinhas. Os populares, os esportistas, os nerds, os pegadores e as bonecas. Cuidado com as bonecas. Você deve sentar no nosso grupo. No nosso grupo, ninguém vai te excluir. Você é aluna nova? Sou sim. Senta aí pra conversarmos. É a primeira vez que eu vejo você. Qual é o seu nome? Sou a Lídia, sou nova na escola. Eu morava na África e estudava em casa. Então é sua primeira vez numa escola? Sim. Até que você é bonitinha. Obrigada. Deixa eu me apresentar. Eu sou a Julie. Essa aqui é Killorn e essa é a Matsuri. Então você é da África? Que barro. Barro? É uma gíria pra dizer que é legal. Um momento de privacidade, Lídia. Vou fazer uma pequena reunião rápida com as minhas amigas. Concordamos que você está convidada a almoçar com a gente até o final de semana. Eu aceito. Ah, nas quartas usamos rosa. Você se aproximou das bonecas do mal? Você precisa me contar as coisas ruins que elas falam, principalmente sobre a Julie. Não vi nada de errado, a Julie parece ser bem legal. Como assim? Eu odeio elas. Por que você odeia tanto ela? A Julie arruinou a minha vida. Mas o que ela fez? É que a Regina espalhou um boato de que a Mika é... Dani, para! Esquece disso. Sabe o que você pode fazer? Você pode ser uma agente dupla e nos contar tudo de mal que elas planejam fazer. Tá bom. Algum de vocês tem uma blusa rosa? Não! Sim! Posso me sentar aqui? Mas é claro. Ah, obrigado. Acho que estou apaixonada. Ele é lindo.
É muito importante você fazer o que nós fazemos. Sempre pergunte a opinião das amigas antes de comprar suas roupas. Nós temos um padrão a seguir, não podemos ser ridículas. Os homens são as mesmas coisas, nunca fiquem com ninguém antes de nos consultar. Mas e aí? Tá afim de alguém da escola? Estou sim. É um menino da minha sala chamado Ryan. Você não pode ficar com o Ryan. Mas por quê? Ele é o ex-namorado da Julie. Ela ficou arrasada com o Ivan fora dele. Mas não foi ela que terminou com ele? Isso não importa, Matsuri. É uma regra nossa. Não podemos ficar com o ex nenhuma amiga. Que bom que me avisou. Me desculpe, eu não sabia. Não fica assim. É o nosso segredo. A Julie não precisa saber. Eu estou proibida de falar com Ryan, mas pelo menos posso ver ele. O que você está fazendo aí? Vem logo, Lydia. Vamos para minha casa. Nossa, seu quarto é lindo! É claro que é. Contratamos os melhores decoradores para ficar com a minha cara. Olha, esse é o nosso livro do arraso, onde fazemos comentários sobre os alunos da escola. A professora de matemática não sabe se vestir. Isso é verdade, a roupa dela parece do século passado. Olha essa, Mika Sapata. Você ficou quieta de repente. Conhece ela? Claro que não! Eu estava pensando aqui em como vocês são legais. Você é fã do canal One Stories e quer ter acesso a conteúdo exclusivo? Claro! Então venha ser um membro do canal One Stories. Se tornando um membro, você terá acesso a várias coisas exclusivas, como emojis personalizados para serem usados no chat ao vivo em estreias. Você decide o que eu vou fazer. Vídeos antecipados, grupo exclusivo no WhatsApp, lives exclusivas, tutoriais de como eu edito, divulgação e participação nas lives. São muitas vantagens. Para se tornar um membro, basta clicar no botão Seja Membro ao lado do botão Inscreva-se. Conto com a sua presença. Agora vamos ao vídeo. A Julie e as meninas têm um livro chamado Livro do Arraso, onde elas falam mal de todo mundo da escola. E tem algo falando sobre mim? Tem não. Cachorra! Eu acho que vou deixar de ser um agente dupla. Por quê? Agora que tá ficando divertido. Você não pode fazer isso. Esse livro é a nossa chance de mostrar quem ela é de verdade pra todo mundo. Eu não sei, é melhor deixar isso pra lá. Lydia, tem dois tipos de pessoas ruins. As que fazem coisas ruins e as que veem coisas ruins sendo feitas e não tentam impedir. Ah, tá bom, é por uma boa causa. É assim que se fala. A gente vai derrotar essa cadela.